Gente, olha, gente, aqui é uma pera asiática. Tá todo mundo achando que era maçã. Cadê aquela que você tirou, Lucas? Lu? Olha, gente, lá tá escrito fruta bonsai. Aí a mulher falou que é pera asiática. Ela parece uma maçã. Olha, gente, que bonitona. Eu ia tirar uma foto, acabei gravando um vídeo. Olha, gente, que linda. Não tem cheiro de nada. E olha onde que ela vem, gente. Ela vem aqui dentro, ó. R$16,98 quilo. A tâmara, gente, foi a primeira vez que eu vejo tâmara. O que que a tâmara tá barata, ó. A tâmara tá R$4,98. Gente, a cenoura aqui em Diamantina tá R$12. Eu falei com meu irmão que eu tava achando ruim que lá tava R$8,07. Olha que banca de fruta lindíssima, gente, ó. Gosto de gravar, de mostrar, porque é pra vocês compararem aí também, né, gente? A ameixa aqui em Diamantina, nesse sacolão do bairro, aqui é supermercado do bairro da casa do meu irmão. Aqui tá uns 3 quarteirões e chega na casa do meu irmão. Tá R$14,98. Mas é muito surtido. Melão, casca de sapo, que eu nunca comi. Antes de ir embora, eu vou comprar um pedaço. Deixa eu levar um pra nós experimentar. Aí, nós vamos experimentar, gente. Nós vamos experimentar pra ver se é bom. Pela primeira vez na vida. E isso aqui, gente? O que será isso? Isso aqui é um melão. Olha que bonitinho, gente. Oh, que bonitinho, gente. Então aqui tem 3 qualidades de melão, mas igual o que tinha na roça não tem, isso é um melão. Esse é o casca de sapo. Na roça, eu tava relembrando lá com meu irmão, o que tinha na roça que meu pai plantava, a casca dele era molinha e a pele, a gente passava a colher no melão, ele era aquela massinha de ritia. E não acha mais dele. Linda demais. R$24 o quilo, né? Nossa senhora, mas tá caro, viu? Misericórdia. Você sabia que a bolsa emagreceu? É, diz que é. Você coloca na água. É, né? Essa aqui é a ameixa? Eu vou levar uma. Melão, Dionísio. Melão diferente. Mas igual aquele da roça não tem não, né? Olha aqui, Dionísio, essa aqui é casca de sapo. Essa aí é a casca, não pode ficar todo. Melão, pele de sapo, né? Casca não, é pele de sapo. Melão, pele de sapo. Será que esse aqui é gostoso? Melancia tá... Tem ele aqui, ó, dá pra levar assim, ó. Nossa senhora, não é pra cá. Olha o suave, né? Esse aqui é outro. Isso é melancia, né? Aqui, ó. É melancia. Melancia amarela, nunca vi na minha vida. Eu achei que era melão. Amarelo, melancia. A melancia amarela, gente. Vou levar pra nós provar. Bora. Pedacinho, R$9. Vou levar até aqui. R$10. Essa aqui tá mais barata, tá R$4. Essa aqui tá assim. Só pra provar, se for bom, depois eu vou comprar. Vamos levar um pequenininho. Se for bom, depois eu compro. Desperdiça não. R$5. Eu não dou. Esse aí eu dou. Meu irmão disse que não dá 10 conto nisso, não. Eu não dou. Ai, eu gostei daquela frutinha ali, ó. Quer dizer, ela é bonita. Vamos ver. As laranjas. Nossa, gente, aqui é muito grande. Olha o coco, gente. O coco aqui também traz de BH. E é isso, meus amores, hoje estamos só acompanhando eles hoje nas compras, ok? E enquanto isso, eu vou passeando também. O homem cruzou os braços e tá lá me olhando. E isso aqui? Ah, não, é essa que é a pera asiática. Tá vendo que aquela mulher é doida? Pera asiática é essa, gente. Bem, eu vi, olha aqui, ó, essa é a pera asiática. Essa é a pera asiática. Aquela outra é fruta não sei o que lá, que eu vi o nome. Eu sabia, porque eu vi lá, aquela lá é fruta do japonês lá. Mas enfim, tudo é fruta diferente, né, gente? Ai, que legal.
Eu gosto de vir aqui toda vez que eu venho aqui. Então, esse supermercado, nossa, quem dera que lá perto de casa tivesse supermercado desse. Quem dera. Esse supermercado aqui, ele é imenso. Ele tem de tudo, oi. Ele tem açougue, padaria, ele tem de tudo bom, tudo organizadinho. É essa que é a pera asiática, amor. Então, é essa aqui. Essa aqui é a fruta do não sei o que lá. Fruta do... É essa aí. Eu vou levar. Pra experimentar, né? A mulher fala pera asiática. Ai, eu achei linda essa arranjinha. Achei lindo demais. Eu vou levar as duas. É, uai. Cadê Dionísio? Tá pra lá? Ele vai largar nós aqui. Ai, Jesus, é uma piada. Vou levar Dionísio. Meu irmão fala, não. Eu não vou pagar esse trem nesse preço, não. Aí eles começam a discutir. Nossa, quem dera se aquele mesmo aquele supermercado lá perto de casa fosse bom assim, eu tava era feita. Aquele supermercado lá perto de casa onde eu mudei, tá entregue as moscas. Antes era bom, agora não tá tão bom, não. Olha lá eles discutindo lá, ó. Ah, ela pega as coisas e ele fala assim, ah, sei não, viu, tá precisando disso não, viu, vou pagar isso não, viu. Tava precisando de um chinelo. Aliás, eu estou. O chinelo tá tudo na hora da morte. A Havaiana agora é luxo. Ninguém usa Havaiana. Pra usar a Havaiana agora tem que sair por aí, ó. R$44,00 com a Havaiana. R$51,70. Olha as mantinhas, gente. R$69,00. Meu filho comprou uma dessa azul pela internet. Mais frágil do que essa. Ele pagou R$50,00. Eu falei, não, Lugo, acho que você ficou no prejuízo. Mas depois, tadinho, eu vou falar pra ele que ele não ficou, não. Porque aqui tá 69, ó. Aqui tem lanchonete ali dentro. Tem padaria pra lá. Nossa, que maravilhoso. Fica, vende sorvete. Oh, quem dera, porque um dia eu vou gravar lá dentro do supermercado, lá que é na... Que é... Um quarteirão, de, dois quarteirões lá de casa. Eu saio do beco... É assim que eu saio daquele beco, que muitos já conhecem, aí eu viro, é no mesmo quarteirão, saí no mesmo quarteirão do beco. Não, tem o quarteirão, é dois quarteirões mesmo, lá de casa. E não é bom assim não, ó. Mas todo mundo tem satisfeito lá com aquele mercado lá. Agora eu vou passar pra ali, vou esperar eles lá fora. Gente, que maravilhoso. Um dia eu comi uma... Tem uns salgados maravilhosos ali, gente, ó. Tem uns salgados ali maravilhosos. Onde que lá vende isso, ó? Esses salgados maravilhosos. E sabe o que é bom? É que todo mundo fica me olhando. E olha, todo mundo. É diferente, né? Poucas pessoas me conhecem aqui. Lá da rua deles, todo mundo sabe, né? Tem uns 10 anos que eu frequento de Diamantina. Olha que lindo, gente. Tá caro também, viu, Lores? R$40,00, ó. R$39,98. Ai, mas é linda, gente. Ah, cadê a planta da sopa? Pra atrair dinheiro, que eu vi a mulher falando. Essa daqui, ó. Pra atrair dinheiro. Tá R$19,00. Cara de cavalo? Não. A gente fala essa planta cara de cavalo, mas ela tem um nome. Ela tem um nome. Então vamos embora. Tá bonita. Não tá bonita? Tão linda. R$50,00, agora vamos embora. Um é pera e um é pêssego, viu? Ah, tá. A mesma coisa. O sabor diz ela que um é pera e a outra é pêssego. Olha o saco de piqui. Vou gravar. Olha o saco de piqui, gente. Baratinho, velho. Olha o saco de piqui, gente. Tudo bem? Vou mostrar o piqui aqui. A moça. Ajuda, gente. Não tem dinheiro, não, amor. Tá no cheiro dele? Nossa, já que eu fui embora, eu vou comprar. Mas eu não tenho dinheiro, não, agora. Não, antes de eu ir embora, eu vou comprar. Amém. Ah, eu tô pedindo dinheiro, a mulher me pedindo dinheiro, pois eu tô pedindo também.